Olá, investidor, muito bom dia. Seja bem-vindo ao InfoMoney TV. Money Call, sua primeira informação do dia. Meu nome é Rafael Figueiredo, eu sou analista, clica, corretor e estou aqui para comentar o panorama dos mercados para a sessão de hoje, quarta-feira, dia 24, 24 dia de fevereiro de 2016. Começando a falar sobre os mercados na Ásia, Oceania, aliás, o mundo inteiro vai mostrando novamente a aversão ao risco isso vem mostrando forte queda nos preços das commodities, aceleração do dólar e forte queda nos preços das ações por todas as praças no mundo. Tóquio fechou o principal índice Nikkei fechou em queda de 0,85%. A bolsa em Hong Kong com uma queda expressiva também de 0,15%. Enquanto o seu principal índice em Xangai, eh, na China, fechou com uma leve alta de 0, 9%. As ações sobem em Xangai, mas caem em Hong Kong, conforme eu comentei agora. Um receio sobre a economia do país e também a desvalorização do Yuan. No mercado europeu, no, é, não temos novidade em termos de, de situação. A aviação só, o risco continua muito forte. Também vai ensaiando é, quedas expressivas de mais de 2%, com Lodz caindo 1,30%. Paris caindo 2,09%, e Frankfurt, na Alemanha, caindo 2,41%, todas elas puxadas pela desvalorização forte nas mineradoras. As é, ações da BHP, é, por exemplo, fecharam com um, um queda de mais de 8% em Sidney, é, e todo esse motivo, gente, é o petróleo. O tá? petróleo da WTI vai caindo, anulando é, os ganhos. Mais de 5% da última segunda-feira e voltando a trabalhar cerca de 30 dólares o barril. E o principal motivo foi declarações do Irã dizer que a proposta da Rússia e da Arábia Saudita de congelar a produção é ridícula. Foram essas palavras. E, portanto, trouxe de novo um grande temor é, para os mercados. A Arábia Saudita, por sua vez, é, disse que os, que os produtores de maior custo devem assumir a redução. Do atual excesso de oferta, portanto, temos aí um ritmo de maior aversão, porque se mantiver a produção do jeito que está, o petróleo deve continuar caindo, a pressão vendedora deve se manter e, portanto, a preocupação com a atividade econômica no mundo volta de maneira, digamos, mais expressiva. Tá? O dólar americano se fortalece contra todas as divisas do mundo, principalmente sobre aquelas economias ligadas a Commodities. Bom, o futuro americano nesse momento vai operando em queda de 0,73%, é uma queda aí razoavelmente expressiva, é, dado o último movimento, tá ok? Então, uh, tem aí, uh, sem sombra de dúvidas, já uma sensação de que o mercado vai começar a cair. É, ou, melhor, ou melhor dizendo, que o mercado vai abrir em queda, com dólar já em elevação em função dessa preocupação com o risco global. Petróleo WTI vai caindo é, 3,23%, petróleo Brent, negociado em Londres, vai caindo 2,16%. Portanto, é um dia aí mostrando aversão ao risco. Vale lembrar que a gente estava ali no mundo inteiro com o mercado em forte repique, né, em correção a, a, o temor sobre o crescimento da economia global, isso não mudou e agora, com esse novo episódio de petróleo, que é o que a gente tem comentado nos últimos três domingos: né, olha, o petróleo vai liderar vai liderar o mercado, pode cair ou subir, é isso que vai conduzir o bom andamento das bolsas. Né? Isso, com, inclusive, comentei isso no domingo com o Rafi, é, domingo passado. Então, certamente hoje nós teremos aí alguma novidade a respeito desse ponto e portanto é, devemos aí é, ficar super de olho. Muito bem, vamos para a agenda de hoje. A agenda de hoje, uma agenda razoavelmente relevante. né é, Às 9 horas da manhã sair MBA de solicitações de empréstimos hipotecários no mercado americano. Na sequência temos é, total de empréstimos e taxa de inadimplência do mercado brasileiro. Atenção aí que está operando os bancos. Né? Esse, esse, esse dado vai sair agora às 10h30 da manhã. Temos PMI dos serviços é, no mercado americano. Esse dado sai 15 para o meio-dia. E finalizando a agenda de hoje, temos vendas de casas novas no mercado americano. Também é para mim um indicador mais relevante. Esse dado sai agora ao meio-dia. portanto olho no petróleo, olho nos dados americanos certamente, olho no mercado brasileiro. Por falar em mercado brasileiro, vamos dar uma olhadinha agora no gráfico do índice Bovespa e ver o comportamento, né? A gente nitidamente, de forma bem transparente e clara falamos ontem, né, da preocupação e sobretudo, né, da cautela que a gente tem que ter adotar depois dessa alta expressiva que aconteceu anteontem, né? Ontem o mercado Chegou abrindo um terreno positivo e foi lá se aproximar na região de fortíssima resistência aqui na faixa do 43 mil, na faixa do 43.900 pontos, tá? É uma resistência para lá de relevante, tá? De um ponto aí super importante, tá? E, portanto, é por aqui que a gente tem que procurar topo. Essas setas aqui já estão desenhadas desde a semana passada, é uma região de bipolaridade. É, aqui é uma região de forte resistência, antigos fortes suporte que agora vão se tornar resistência. Então está na hora agora do mercado começar a mostrar topo, começar a mostrar de indicador, perder momento, começar a mostrar enfraquecimento no quadro é, de alta, porque essa alta a gente declarou notavelmente que são altas aí relacionadas a repique e não à reversão de tendência. Então, Pessoal, o mesmo, o mesmo papo que eu dei ontem sobre cautela. Assiste o monocol de ontem, eu acho que foi um dos melhores que eu fiz em termos de comentário para você que está preocupado com o teu dinheiro, preocupado com as suas operações. Eu tenho certeza que eu evitei muita gente de comprar com base na emoção, no oba-oba, que o mercado voltou, mesmo até no momento da abertura, que abriu super empolgado, abriu em forte alta e parecia que o mercado ia lá visitar os 44, 44,5. E, e na verdade, o mercado internacional voltou a ditar ritmo e voltou a mostrar forte queda. Sendo assim, eu espero mais cautela de vocês, nós não temos reversão de tendência em andamento, pelo contrário, é um repique. E essa região aí que nós paramos ontem e que pode continuar hoje certamente, inclusive para perder a mínima de anteontem, é um suporte aqui na faixa dos 41%. 480, anotem esse número, porque se o mercado perder hoje, 41,480, ele confirma padrão de topo e pode, notavelmente, mostrar sinais de que a tendência macro de baixa volte a ganhar fôlego, tudo declarado né, anteriormente para a gente, e aí a relação risco-retorno das operações para a venda voltam a prevalecer e a gente vai voltar. Para pelo menos a região dos 38.750 pontos, para saber se ali faz um fundo maior que o 36.600 para reverter tendência ou não, se perde tudo de uma vez, pede 36.600 e vamos embora seguir com a tendência macro de baixa, que é a tendência principal, inclusive do gráfico semanal, que até agora não mostrou nenhum resquício de compra no curto prazo. Atenção, você aí que opera commodities, Kerdal, Goal, Vale, Petro, Use Minas. É, CSN, porque as mineradoras e todos os papéis ligados a, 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 a commodities estão caindo muito forte no mercado internacional e a abertura daqui não deverá ser diferente. Cautela, olho nos stops e vamos ver se a gente procura as operações para o lado vendedor nesse momento, que é o que tem, em termos de risco-retorno, sido a melhor oportunidade. Para possíveis ganhos, acompanhando a, tendência, acompanhando a tendência macro do mercado. Seriam essas palavras que eu tinha que falar para vocês hoje. Desejo a vocês uma excelente quarta-feira. Bons negócios. Tudo de bom. Amanhã a gente volta às 8h35 para mais um Monocore. Até lá. Tchau.